Salve galera, beleza? Hawk Guiminari, estamos aqui para mais um capítulo da nossa série do Zero Tech Ragnarok. E galera, no capítulo de hoje eu vou tentar pegar Leite Wyvern, né? Então a gente vai fazer a trap, vai puxar o bichinho e depois derrubar. Bora lá! Beleza galera, tem aquele lugar já que eu quero fazer a trap, tá? Tem os metalzinhos aqui, mas a gente joga sozinho, então não tem problema. E de qualquer jeito também, em algum servidor que vocês joguem com a galera, provavelmente vão fazer uma trap aqui, é quase que manjado esse lugar. Esses metais aqui foi meio acho que inútil o jogo colocar aqui, né? Então, beleza. Bora fazer a trap. Acho que eu vou fazendo speed aqui para não ficar tão demorado para vocês, beleza? Bora lá. Beleza, galera, terminamos aqui a trap. Só tive alguns problemas aí que numa hora eu fui tirar uma dessas triangulares e eu tirei essa parte de baixo olhando por cima. Foi muito esquisito e caiu metade da trap, eu tive que fazer aqui. Foi mal treta, velho. Mas beleza, tá aqui a trap. Eu gastei 6 pilares, 3 escotilhas, 6 dessa frame dupla aqui. Gastei também 7 do telhadinho desse triangular de pedra. E esse outro aqui também, que é o triangular de pedra. Acho que esse tem o mesmo nome. Será que esse tem o mesmo nome? Deixa eu ver. É triangular de pedra, triangular de pedra. É, são esses dois aqui. Escreve triangular aí que você vai achar eles. Então, beleza. Eu vou pegar a águia aqui, né? Porque o piteiro, se tomar um sopro aí, morre na hora. Piteiros não tem vida, né? Então não é muito esperto com eles, não. Eu lembro que quando eu era novo, assim, que eu ia buscar os ovos, eu fiz uma cela 120, que eu tinha uma BP, aí eu upei tudo em Craft Speed. Aí eu fiz uma cela muito louca. E pensei que ia tancar, só que dano elemental não adianta, defesa não tanca, ela simplesmente passa 100%. Aí o Peter morreu do mesmo jeito. Então, beleza, vamos ver se a gente achou um dragãozinho fêmea aqui. Ué. Tem dragão nenhum, galera. Mas tá totalmente limpo aqui. Vou ter que ir na segunda ravina. Tá, vamos procurar aqui. Aí mostro pra vocês trazendo dragão. Beleza, galera. Consegui achar um dragão de fogo. Tá engraçado que até essa ravina não tem muito dragão. Ali pro meio tem alguns, mas atualmente é mais lotada. Estranha. Será que quando eu mexi ali nos ovos foi muito dragão atrás de mim? Sei lá. Tá aqui, ó. Quando o dragão tá muito perto de vocês, faz um movimento aqui, ó. Ele faz essa volta, tá? Isso faz você ganhar tempo. Quer ver? Tá em cima de mim, ó. Desci e andei reto. A volta que ele vai dar. Ele vai ter que ir lá pra trás, voltar e depois me alcançar de novo. Eu olho pra baixo aqui de novo. Olho pra cima. Se é um movimento certinho, nem fogo você toma, tá? Eu tô errando um pouquinho o movimento. Ó, olho pra baixo. Olho pra cima. Tá vendo? Olha a volta que ele vai dar pra vir atrás de mim de novo. Então você ganha muito tempo fazendo isso, pode até usar o K assim, ó, na hora que você vê que ele vai coisar, você desce, sobe, faz um movimento aqui de novo, tá vendo? Bem tranquilo. Puxar ele aqui pra trap, ele fez um negócio quando eu não queria, mas beleza. E aí, a gente tá no passo aqui. Eita, gente, tá. Manobrar ele aqui de novo. Tentar passar por aqui, então. Eita, dragão. O ruim da Argentavis é que o bicho fica muito próximo de você. E às vezes ele faz curva e não entra na trap. Ele tem que vir retinho. Olha ele fazendo curva de novo. Será que se fizer a curva... Ah, tá. Pegamos ele, galera. Passivão aqui na Argentavis. O fogo só não pode chegar até aqui, né? Calma aí, dragão. Fica quietinho aí.
Tá vendo, galera? Ele passa ali e depois ele buga nessa estrutura aqui, ó. Tomara que não seja um dragão nível muito alto, senão ele vai demorar um pouco a cair. Esse crossbow aqui é 170, tá? Eu não peguei aqueles muito altos, que vai que eu morro aqui. Ah, eles vão meter aqui bem rápido. Beleza. Eu acho que eu vou matar ele. Que lembrando que ele demora muito voltar o ovo, eu vi que ele não é nível muito alto, por isso que ele morreu até aqui rápido. Como vocês podem ver, ó, quando eu matei ele bem pertinho, o leite já foi tudo pra Gentavis, tá? O leite do Dona Gentavis. Então, beleza. Vou voltar pra base agora, que é 10 km de distância, tá? E aí eu volto aí. Beleza, galera. Chegando aqui na base. Deixa eu pegar o leite aqui. Vou colocar na geladeira aqui já. Que provavelmente, quando eu tirar os dragões, eles já não vão estar com fome. Ah, vou mostrar aí pra vocês aqui, ó. Consegui uma BP de cela de Rex vindo pra cá. Tinha um drop vermelho lá na areia preta e eu peguei. Tá, acho que tinha Spark? Tinha. Foi Sparkzinho, né? Senão não adianta nada. Ele vai ficar aqui, ó, 3 horas e meia. Se eu tirar seu Spark. Ué. A geladeira desligada pega ao mesmo tempo. Disso eu não sabia. Na minha mão, 21 minutos. Ué, eu não preciso ter Spark? Eu nunca soube disso. Não preciso. Eu vou deixar, né? Vai que estraga aí. Alguém sabia disso? Quem falar já sabia. Não usa Spark. Aí bota nos comentários aí que eu não sabia, não. Que não precisa estar com essa geladeirinha ligada para o leite aumentar o tempo. Então, beleza. Vamos ver aqui nossos bichinhos. Aqui eles estão. Acho que tá aqui, né? Então. O nível baixo deve ter uma fumezinha mais, né? Mais apertada. Jogar bem de longe, porque o jogo entende que ele tem um tamanho real, né? Então, beleza. Vamos ver aqui. Quanto de fome você tem? Ó, esse aqui tem 1900 e 1929. E esse aqui, 1027. Se eu não me engano, cada leite dá um K e meio. Eu não lembro quanto de fome dá cada leite. Tá, mas vamos deixar eles aqui, já crescendo. Temos agora o recurso, né, para alimentar ele. Então tá de boa, galera. Então é isso aí. Esse foi o vídeo aqui da gente buscando leite, né, e fazendo uma trap. Se curtiu, deixa aquele like, compartilha o vídeo, se inscreva no canal. Passa no canal da Gabi lá também, que tem muito vídeo. E é isso aí. Valeu, falou e fui!